Oi, gente, tudo bem? Oi. O Du já tá aqui inspirado nas fotos. Tá tirando umas fotinhas. E eu vou mostrar para vocês aqui através de imagens. Um pouquinho do centro aqui de Cusco. Nós não poderíamos ir embora sem mostrar como que é o centrinho, como que é a cidade aqui para vocês, tá bom? Gente, para quem gosta, aqui nessa esquina tem um KFC bem do ladinho da igreja, tá? Que é a igreja central, né? E aí, aqui nessa outra esquina ali, essa ali, tem um Starbucks. Ai, que saudade, ó, tá vendo? Até pra ver o símbolozinho ali, ó. Delícia! Na verdade, eu tô bem com dúvida qual é a igreja mais bonita, se é essa daqui ou se é essa daqui. Muito bonitas. Nossa, é um charme. Uma sentadinha aqui no banco da praça pra tomar uma aguinha. Porque se era só o que tu queria, Du, apareceu. Ele acabou de fechar nesse instante. Ah, não! Tem bastante nuvem, mas o clima tá bem gostoso. Hoje o dia tá lindo, graças a Deus. Marzinho seco, porque olha... Agora nós vamos observar um pouquinho aqui o movimento da praça. A gente curte fazer isso quando tá nas cidades. Todas essas galerias em volta aqui da praça central, existem várias lojas, inclusive de marca, como a Denorte fez. Aqui uma loja de artesanatos e produtos aqui da região, muito bonito, Curi Alpaca. Lojas de bugiganga também. Casas de câmbio, agências de viagem, tudo você encontra aqui na Praça Central. Essa avenida aqui é uma das principais da cidade de Cusco, é a Avenida El Sol. Uma avenida também cheia de comércio, restaurantes, uma avenida bem viva, bem movimentada. Esse prédio aí na frente é a Prefeitura Municipal de Cusco. E aqui do lado tem uma construção muito bonita, que é o Palácio da Justiça. Realmente lindo esse prédio. Cheio de detalhes. Parece que ele foi restaurado há pouco tempo, tá novinho. Muito bonito. Muito bonito mesmo. Detalhe das madeiras, de tudo, né, Du? Poxa. Detalhes é o que não falta. Gente, acabamos de descobrir mais uma fonte de renda para nossa viagem. Tudo der errado, a gente pega e coloca um chapéuzinho na frente da Layla e para numa praça movimentada. Porque todo mundo vem falar com ela, vem mexer com ela. É muito engraçado, muito fofo. Essa avenida é o El Sol, é onde tem todos os bancos, tem a loja da Claro, tem a loja da Intel para poder comprar o chip de internet. E onde tem várias casas de câmbio também. E uma coisa que eu acabei de fazer, eu saquei com o meu cartão de crédito no Red, na rede Red do Banco Nacional, e não cobrou taxa. Estão me seguindo agora para um restaurante. Tô falando aqui. A gente tá seguindo para um restaurante que foi indicação da Kate lá do hostel pra comer cuy. O Du quer comer cuy, né? Eu não tenho coragem. Tadinho do bichinho. Mas vamos lá. Isso que é bom e barato. Chegamos lá no restaurante e não deixaram entrar com o cachorro. Na verdade, a gente perguntou, ele falou que não podia, né? Primeira vez que acontece isso aqui no Peru,
De maneira geral, os restaurantes são bem receptivos com a Layla. Tanto porque a Layla, ela senta numa cadeira do meu lado, fica embaixo da mesa, sentadinha na cadeira. Ninguém nem vê que ela tá com a gente. Ela dorme o tempo todo, ela só quer estar com a gente, né? E acabou não dando. Então a gente voltou pro nosso hostel. Dá uns 5 minutinhos de carro, mais ou menos. E daí eu tô indo agora num restaurante para comprar frango assado e batata frita, que é o que tem aqui nos arredores para vender.